Next round request them. Eu ia fazendo já defuse, mano. O cara tava muito. Ele é muito. Ele é tão rico, ele plantou isso em cima da bomba. Aí eu pulei em cima da criança. Cabeça dele. Critical assets identified. Keep them secure. Ah, é o barbudo, não era? Eu morri pra esse merda. Não, gente, você não tá entendendo. Eu tava aqui em cima de B, né? Aquela casinha. Aí eu só vi o barulho. Aí eu falei, vou fazer ele já defuse. Aí eu pulei, eu caí de cima do cara e comecei a defusar. O cara só me deu uma bala. Meus amigos, beijo. Puta que pariu. Bibi. Que lindo. Tabele Mary, hack check. Lenny, check. 1 minute remaining. Check, Nelly, check. Tu morreu? Os caras não vão plantar em B, mano. É só ficar em A. Tu é nossa salvação, Jones. Tu é nossa salvação, Jonesinho. Você é o único que tá em A. 30 seconds. We are out of time. Move. Enemy bomb at Bravo. Go now. Nem fudendo! Meu Deus do céu, vou salvar aqui, calma aí.